Quem nunca sonhou com a casa própria ou em ter um imóvel para investimento? Seja casa, apartamento ou terreno, o Feirão do Imóvel vai concentrar todas essas opções num único lugar. Vai ser no estacionamento do Buriti Shopping, do dia 1º a 3 de dezembro. Nós vamos ter mais de 20 imobiliárias no lugar só, oferecendo os mais diversos imóveis para todos os gostos, para todos os preços e todas em condições especiais. Para comemorar a parceria com o Secov, o Sindicato dos Condomínios e Imobiliários do Estado, a Record TV Goiás fez um café da manhã com vários representantes do mercado imobiliário e de bancos, que fazem financiamentos de diversos tipos de imóveis. A partir de um salário mínimo e meio, desde que o produto se enquadre dentro da faixa salarial, o cliente será atendido. E lá dentro mesmo, o Banco do Brasil estará fazendo uma pré-análise cadastral, podendo já sair com pré-aprovamento do cliente. E a ideia é que dentro dessa facilidade, a gente possa proporcionar ao cliente a comodidade de escolher o imóvel, o crédito que ele vai tomar e já sair ali com o negócio praticamente já concretizado para poder, durante a semana, documentar. Esta será a 12ª edição do Feirão e a parceria Record TV com o Secov quer levar ao telespectador informações sobre como comprar imóvel de uma maneira mais acessível. A gente sabe que o mercado, a economia do país não está lá fácil e isso é uma forma de oferecer esse bem tão importante que é a moradia para a população. E a Record está junto com o Secov nessa grande empreitada.